Fernão Capelo Gaivota. Essa obra imortal de Richard Bach nos ensina muita coisa. Nos ensina a ter resiliência, nos ensina a acreditar e a nos preparar para os desafios que a vida tem e para as escolhas pessoais que fazemos. Eu acho que a escolha, né, desse livro tão emblemático para fazer esse projeto junto com o Instituto Cultural Vale foi muito oportuno nesses tempos de pandemia. É um projeto inovador, inovador porque foi feito a várias mãos, a vários ouvidos. O projeto adaptado por mim, com música original do Tim Rescala e carinhosamente narrado pela Zezé Mota, ganhou corpo com os alunos do Vale Música. Foi gravado nesse Brasilzão, foi gravado no Pará, foi gravado no Espírito Santo, foi gravado aqui em Minas Gerais também pela Orquestra do Preto e tem a participação mais do que luxuosa da Companhia de Dança do Pantanal, lá de Corumbá. É um projeto que nasceu para unir o Vale Música, para unir as regiões brasileiras em torno de uma temática tão bonita e de uma mensagem tão especial que esse livro nos ensina. O processo de gravação foi feito todo in loco. Nós fomos até cada cidade, primeiro captar o áudio dos alunos, depois captar o vídeo dos alunos. Então foi um processo verdadeiramente feito a várias mãos. Todos eles tocaram, todos eles estudaram, tiveram as aulas individuais com os professores da Orquestra do Preto para poder passar por esse teste tão importante para todos nós músicos, que é a gravação. A gravação é você deixar algo perene. A gravação é você deixar seu som para sempre, para ser ouvido por várias gerações. Por isso que o processo de gravar é tão importante, tão desafiador para um músico. E foi esse ponto que a Orquestra do Preto levou para os alunos do Vale Música. O resultado final vamos conferir num vídeo belíssimo e que conta a história, né, dessa gaivota diferente, dessa gaivota que gostava de voar, mas que sabia que para voar como ela voava, tinha que treinar bastante. É com muito carinho que, juntamente com o Instituto Cultural Vale, eu apresento esse projeto final. Fernão Capelo Gaivota, cantata cênica para cor infantil, balé e orquestra. Música original de Tim Rescala, narração de Zezé Mota, Orquestra Ouro Preto e Vale Música. Tenham todos um bom espetáculo. Thank you.
O mar calmo anunciava mais um dia de trabalho. Ao longe, um barco de pesca pairava sobre as águas. Perto dali, em uma costa, o som de várias cabeças de peixes jogadas do barco acordava mais de 1000 gaivotas. As palavras "Tá na hora do café" ecoavam por toda parte. E como um lampejo, as gaivotas levantam voo em direção à refeição. Longe dali, bem distante daquele barco, uma gaivota voava sozinha. A maioria das gaivotas se preocupa em aprender a voar apenas para buscar alimento. Voam da costa à comida, da comida à costa. O importante não é voar, mas comer. Mas aquela não era uma gaivota qualquer. Distante da costa, treinava a arte de voar. Adorava voar. E para ela, o importante não era voar para comer, mas comer para voar. Era Fernão Capelo Gaivota. Essa maneira de pensar não fazia dele uma gaivota muito popular. Mesmo assim, voava. Ele adorava voar. Treinava. Longe do barco e da costa, Fernão treinava. Queria aprender a fazer uma curva perigosa. Então, fechou os olhos, se concentrou bastante e controlou a respiração. Levantou o bico, baixou os pés, forçou as asas, lá vem a curva e... nada. Nada feito. Fernão caiu. Como todos nós sabemos, gaivotas nunca caem. É uma vergonha cair, não saber voar direito, uma desonra, uma desgraça. Mas ele não era um pássaro qualquer. Amava voar e continuou a treinar. Mais uma vez, levantou o bico, baixou os pés agora um pouco menos. Força nas asas. Força! A curva! A curva! Segura! A curva! Nada feito. Caiu de novo. Vendo Fernão, as outras gaivotas ficavam bestas. Até seus pais ficavam preocupados. E uma palavra vinha na cabeça de todos. Mas por que ele é assim? Por quê? Thank you.
Diante de tantos porquês, ele até tentou ser igual às outras gaivotas. Baixou a cabeça, obediente, e tentou de verdade ser como o resto do bando. Mas não conseguiu. Não conseguia. Ele era diferente. Adorava voar. Não podia perder todo esse tempo em simplesmente ser como os outros. Não. Tinha que usar esse tempo para aprender, para dominar o voo, para voar cada dia melhor e cada dia mais rápido. Há tanto que aprender. E Fernão voltou a pairar no céu, sozinho, aprendendo, treinando, ao longe, feliz. Matéria do dia. Velocidade. Em uma semana de estudos, ele aprendeu mais sobre a velocidade do que a gaivota mais rápida que já existiu. Subia cada vez mais alto e descia em mergulho vertical, em direção às ondas. A cada nova descida, aprendia um pouco mais. Ia mais alto, e descia em velocidades exorbitantes para uma gaivota, claro. Batia as asas, as deixava imóveis, voltava a bater novamente, abria as asas, fechava, fechava mais, fechava menos, tudo para voar cada vez mais rápido, até chegar à velocidade final, 350 km por hora. Era uma grande façanha, o maior acontecimento na história das gaivotas. Ele então retorna para se reunir com o bando. Tinha tanto a contar, tanto a dividir, eles ficariam orgulhosos. Em seu caminho de volta, voou durante a noite. Uma voz sussurrou em sua cabeça. Gaivotas jamais voam à noite. Mas Fernão não prestou muita atenção a essa voz. Era gostoso voar à noite. A lua e as luzes tremulando na água eram uma visão única. E esse voo o fez descobrir novas manobras, acrobacias. E estava ansioso para ensinar a todos. Chegou à praia. Mesmo cansado, fez um loop para pousar, seguido de um rolamento rápido para tocar o chão. Recebeu a notícia de que todas as gaivotas haviam sido chamadas para a reunião do conselho. Que ótima chance, pensou. Quando souberem o tanto que podemos fazer, terão um novo propósito para a vida. Em vez do voo monótono até os barcos, podemos ter uma razão para viver.
Podemos nos transformar em criaturas exímias, corajosas, habilidosas e com maior velocidade. Poderemos chegar a peixes que nadam mais fundo em cardumes saborosos. E assim, não precisaremos esperar os peixes jogados pelo barco. Chegou uma nova era para as gaivotas. Fernão Capelo Gaivota, ao centro. Clamou uma voz em tom misterioso. Ele deu um passo à frente pensando: é agora que poderei contar tudo o que aprendi e descobri. Abrir um novo horizonte para todas nós. Fernão Capelo Gaivota. Disse novamente a voz. Ao centro da vergonha. Acusação: violar a dignidade e a tradição das gaivotas. O veredito: culpado. A pena: deixar o bando para sempre. E assim foi. Fernão voou para longe, muito longe. Sua única mágoa era viver sozinho. Voou tanto, mas tanto, que aprendeu a dominar os ares. Voava à noite, dormindo, traçava seu curso na cabeça e deixava o vento fazer todo o trabalho. Em uma noite calma, abriu os olhos e viu duas gaivotas a voar ao seu lado. Ele resolveu testá-las. Diminuiu sua velocidade para voo lento, no limite de perder a sustentação e cair nas águas. Elas fizeram o mesmo. Abriu as asas, aumentando a velocidade, e subiu até as alturas. As duas continuavam ao seu lado. Por fim, mergulhou vertiginosamente. E lá estavam as gaivotas, com a mesma destreza de Fernão. Por fim, sorrindo, embicou em uma bela espiral para cima e foi acompanhado pelas suas novas amigas. Fernão percebeu que tinha um novo bando e seu coração se encheu de esperança. Um ciclo havia se fechado e um novo se abriria. Iriam ampliar seus conhecimentos acerca do voo, do céu e de si mesmas. E assim foi. Voaram até onde o limite dos olhos permitia ver, e se confundiram com o estrelado céu noturno. Chegando ao seu destino, Fernão avistou algumas gaivotas. Não eram muitas como em seu antigo bando. Na verdade, eram em números bem menores.
Ele se sentiu muito bem-vindo e logo aplainou entre elas. Bateu suas asas a exato 1 centímetro do chão, parando e em seguida pousou. Naquele momento, outra gaivota se pôs ao seu lado, mas sem bater as asas, nem sequer por 1 segundo. Que controle! Que perfeição! Exclamou o Fernão. Mas estava cansado demais para tentar fazer o mesmo. Por 1 momento estranhou estar cansado. Não deveria, mas não resistiu por muito tempo e adormeceu. Nos dias que se seguiram, descobriu que havia muito a se aprender sobre voo e que aquelas gaivotas eram diferentes das gaivotas de seu antigo bando. Elas pensavam como ele. Para todos ali, o mais importante era abrir suas asas e aprender a fazer melhor a cada dia aquilo que era a coisa mais importante da vida: voar. Durante muito tempo, Fernão se esqueceu do lugar em que um dia viveu, pois passava horas e horas treinando com seu novo bando. Mesmo assim, de vez em quando, apenas por 1 momento, por menor que fosse, ele se lembrava. Foi então que certa vez perguntou à gaivota mais velha do grupo: "Este local é o paraíso?" "Não, Fernão. O paraíso não é um lugar ou um tempo. O paraíso é um ser perfeito. Você voa muito rápido, não é?" "Eu adoro a velocidade", disse orgulhoso pelo ancião ter notado esse fato. "Você alcançará o paraíso quando seu voo for perfeito. Não importa se a 10 ou a 10 mil quilômetros por hora. Você pode me ensinar?" "Claro. Começaremos agora mesmo." Fernão treinava com uma feroz dedicação, dia após dia, e aprendia em um ritmo vertiginoso. Como diziam suas novas amigas gaivotas, ele não tinha medo de aprender. Mas a cada conhecimento novo, mais pensava em sua antiga casa. Será que dentre os milhares de seu antigo bando, surgiria pelo menos uma gaivota que entendesse o significado do voo para além de buscar comida jogada pelos barcos? As lições que Fernão agora se submetia já não estavam apenas no campo do voo, das acrobacias, da aerodinâmica. Iam muito além disso. Quanto mais voava e mais alto chegava, ia percebendo que as lições que o fariam chegar ao seu paraíso, ao voo perfeito, tinham que passar por aprender de verdade o significado de 2 palavrinhas, bondade e amor. "Tenho que voltar", pensou Fernão. Ao conhecer mais sobre amor e bondade, ele percebera que, no fundo, nascera para ser um instrutor. Vê mais longe a gaivota que voa mais alto. Por isso, tinha que retornar para tentar mais uma vez ensinar seus antigos colegas a maravilha que a vida pode ser se aprendermos
a voar de verdade. Francisco Coutinho Gaivota era muito novo, mas já sentia na pele a injustiça de todo o bando. Eu nada fiz, repetia. Foi uma pequena pirueta, insistia. Bem acima da cabeça da gaivota anciã, é verdade, mas era uma brincadeira e por causa dela havia sido banido do bando. Nunca ninguém foi tratado com tamanha injustiça, gritou. Neste momento, uma voz ecoou dizendo: calma, não sejam tão duros com ele. Francisco se assustou e desequilibrou em seu voo. Francisco, você quer aprender a voar? O jovem olhou para o lado e viu uma gaivota que planava sem esforço algum, na mesma velocidade que ele se esforçava a voar. Quer aprender a voar? Sim, quero! Quer aprender a voar a ponto de esquecer o bando? E um dia retornar para ensinar-nos a voar de verdade? Sim, quero! Então vamos começar com o voo horizontal! Ao final de 3 meses, Fernão já tinha 6 alunos, todos banidos, exilados, que estavam descobrindo a alegria de voar por voar. Treinavam sem parar. Sabiam que aprender a voar em alta velocidade, baixa velocidade ou em acrobacias era uma maneira de alcançar sua verdadeira natureza. Mas chegou o dia de partirem. Seus alunos se mostravam inquietos. Fernão, diziam, fomos banidos pela lei das gaivotas. Não podemos voltar. Se não pertencemos ao bando, não temos que seguir suas leis, não acham? Respondeu Fernão. Esta lei nunca tinha sido quebrada. E assim, seguiram em direção à costa, em uma formação de losango, com as asas quase se tocando. Voaram para o oeste. Começaram a ouvir os guinchos e granidos de 8.000 gaivotas que olhavam para o céu, quando Fernão e seus alunos viraram lentamente para a direita, entrando em um loop completo, voando em círculos, até pousarem lentamente na areia. A compreensão do que estava acontecendo atingiu o bando como se fosse um raio. A voz de uma jovem gaivota se ouviu no meio de tantas. Como eles aprenderam a voar deste jeito?
Mas rapidamente, o ancião proclamou: ignore-os. Fernão iniciou suas aulas ali mesmo, na frente de todos. Martim Gaivota aprendia a voar em baixa velocidade. Uma leve brisa bastava para girar e subir sem um único bater de asas. Rolando Gaivota subia 5 mil metros. Já Francisco começava a dominar a arte das acrobacias, tudo sob o olhar atento de seu professor. Ignore-os! Ignore-os! As outras gaivotas ficaram observando e, aos poucos, uma ou outra foi aderindo ao grupo de Fernão, como foi o caso de Teseu Souza Gaivota. Está banido! Logo gritou o ancião. Certa noite, se juntou aos alunos Virgílio Gaivota. Ajude-me, disse em voz bem baixinha. Quero aprender a voar. Então venha. Mas não posso voar. Olhe minha asa. Neste momento, Fernão se lembrou das palavras da gaivota de seu antigo bando, aquela que ensinou o significado de paraíso. Virgílio, você aprenderá a voar. Seja você mesmo e alcançará o seu paraíso. Não importa a velocidade, a altura, mas sim voar como você pode voar. Você é livre. Seja você mesmo. Seja você de verdade. Aqui e agora. Decida ser você e nada poderá o impedir de voar. Foi quando Virgílio abriu suas asas timidamente, deixando o ar noturno passar por debaixo delas. Eu posso voar! Essa frase acordou o bando que dormia sobre a costa. Todos olhavam incrédulos. A única verdadeira lei é aquela que leva à liberdade, dizia Virgílio a todos. Olhem para mim, Francisco, Teseu, Rolando. A diferença entre eles e vocês é que eles começaram a compreender o que realmente são e começaram a praticar. Assim, o número de alunos começou a aumentar a cada dia. E logo viram que este tipo de voo do qual Fernão falava sempre existiu. Estava esperando para ser aprendido por todos aqueles que simplesmente queriam descobri-lo. Francisco, disse Fernão, lembro-me de quando conheci um pássaro jovem e feroz, esbravejando contra este mesmo bando que agora ensina a voar. Aprendeu a amar todos, a ponto de voltar e ajudá-los a voar. Mas meu tempo aqui se acabou. Agora eles têm um novo líder. Eu? Líder? Não, Fernão, um instrutor é você. Não pode ir embora. Não acha que existam outros grupos que precisam mais de um instrutor que este, Francisco? As palavras de Fernão bateram forte em seu coração. Compreendeu, embora fosse sentir muito sua falta. Fernão partiu naquela noite. No céu que tanto amava, lembrava-se de tudo que aprendera e vivera. Fernão Capelo Gaivota pegou no sono, deixando dessa vez o vento levá-lo na escuridão da noite, da maneira que quisesse, na direção que quisesse. Assustado, abriu os olhos e falou: a raiva, o medo e o tédio são as razões para as gaivotas terem as vidas tão curtas. Assim, resolveu deixar esses pensamentos de lado e viveu uma vida longa. Era Fernão Capelo Gaivota.